Fala galera do canal, tudo bem com vocês? Vim trazendo um Soundbar pra vocês, dar uma olhada. Esse é o Soundbar da Samsung H800C. Ele é 5.1.2 canais, 360 watts de potência. Olha a máquina. Tem um design tipo um diamante lapidado, né? Tem um falante aqui. Aqui são os botões, liga, desliga, volumes. E o da Alexa, que ela tem a Alexa integrada. Não tenho certeza. Aí, ó, falei, até acionou ela. Dá uma olhada pra vocês aqui na parte. Aqui é o fio de energia aqui. Entrada HDMI. Top, ele tem Dolby Atmos. Para filme é top. Vou pôr uma música aí, galera, sem direitos autorais, para vocês dar uma olhada e mostrar o sub para vocês. Olha o sub da máquina, de 8 polegadas ou subwoofer. Fica nessa proteção aqui, ó, bem forte esse subwoofer. Tem o nome da Samsung ali. Agora eu vou colocar o teste de som para vocês. No
É isso aí, galera. Nem coloquei no máximo, vai até o 100, beleza? Se gostaram do vídeo, se inscreva no canal. Se tiver alguma dúvida aí, deixe nos comentários, tá bom? Valeu, fique com Deus. Até o próximo vídeo.